Bem, minha querida, vais escolher maçãs para a mãe? Sim, eu venho já. Quem és tu? O quê? Como é que estás aqui? Eu vivo aqui. Aqui? Sozinha? Não! A minha mãe também vive comigo aqui. Como? Quando? Pensei que a ilha era deserta. Como foram vocês parar aqui? A minha mãe naufragou aqui, nesta ilha, quando estava grávida de mim. E você? Não gostava de ir comigo para o Brasil? Para o Brasil? Onde é que isso fica? Há muitos quilômetros daqui. Lá vais ter uma oportunidade de ir à escola, conhecer as meninas da sua idade. Escola? O que é isso? É uma comida? Não! Escola é um lugar onde se pode aprender. Gostava de ir a uma dessas. Então leva-me a sua mãe. Diz que me pode levar para um lugar chamado Brasil. Uma pessoa aqui. Boa tarde. Boa tarde. É que nós, quer dizer, eu sou portuguesa. Será que a minha filha será bem recebida lá? É que eu nunca irei para lá. Habituei-me à vida aqui, entende? Claro, eu também irei ficar com ela. Ótimo. Filha, tu vais com a... Paloma. Sim, Paloma. E vais-te portar bem, pois é a única maneira de te tornares alguém. Obrigada, mãe! Tchau, mãe. Eu te amo. Tchau, Mel. Porta-te bem. Paloma, toma conta da minha menina. Claro! É a tua cabana. É a minha casa. Nunca vi nada assim. É, acho que não é nada demais. Uau! Bem, acho que você precisa de vestir alguma coisa. Não pode ir assim vestida para a rua. Ok. E o que é que eu visto? Vamos arranjar alguma coisa, vem!
Pronto, vamos inscrever você no colégio. Ok. Sala da diretora. Para lá. Ok. Oi, você é nova aqui? Uau! Tu és diferente! Tu és uma rapariga diferente! Eu não sou uma menina, sou um menino. Um menino? Nunca tinha visto um! A sério? A sério! Tu és diferente! É giro! Obrigada! E você é das garotas mais lindas que eu já vi. Você não é daqui, pois não? Você é de Portugal? Não, não sou. Eu sou de uma ilha deserta. A sério? Vamos? Sim, vamos. Tchau, até amanhã. Tchau, até amanhã. Too late. Got nothing.